Opa! Sejam muito bem-vindos, família Play, aqui a mais um episódio de Pokémon Platino aqui no canal Runildo Play. E legal, galera, no último episódio a gente parou aqui, ó, nessa ponte onde tem vários pescadores. E aqui, galera, eu vou batalhar com eles e upar ainda mais os meus pokémons. Nenhuma fisgada! Vou dar uma pausa. Uma pausa na pesca, né? Mas na batalha ele vem. Venha, pode vir. Venha que venha. André. Cactune, vai! Ui! Certo, Cactune, acabe com esse Magikarp. Use o Corte Fúria. Tá, tirou bastante, beleza. Splash, splash, splash. Mas não tem nenhum efeito esse splash. Mas tu só splash. Beleza. Ele vai mandar mais um Magikarp, velho. É, ele tem 6 Magikarp. Vamos acelerar isso aqui. Clectone nível 18. Ele quer aprender um ataque aqui. Deixa eu ver quanto de potência. Não tem nada, né? Só um ataque que causa aquele ataque que não é legal. Beleza, vamos só derrotar logo esses de Magikarp. Só de uma paulada. Engraçado, aquele que tava no nível 8 aguentou mais do que esses, né? Conseguimos derrotar todos os Magikarp dele. Agora falta você. Eu pesquei um Pokémon forte, quer ver? Vamos ver que Pokémon é esse que tu pescou, rapá. Agora me mostra esse Pokémon, pode mostrar. O Magikarp é o Pokémon forte que ele pescou, velho. Eu só quero ver quantos pokémons tu tem. Bam, bam, bam. Foi crítico e não derrotou ele. Realmente, né? Ele aguentou bastante. Toma mais um corte de fúria! Bam, bam. Égua! Ai, Magikarp ruim! Isso! Agora sim conseguimos derrotar, galera, esse Magikarp. E... ah, deve ser o Godin. Eu acho que foi o Godin, o Pokémon forte que ele falou que ele pegou. Então vamos mandar aqui o nosso Alfacinho. Mandei, acabe com ele. Godin, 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 Godin. Certo, Godin, você não aguentará o Mega Dreno. Bam, bam, banananam, bam, banananam. Ah, errou! Bem feito. Errou. Bam, bam, banananam, bam, banananam. Godin derrotado? Foi super efetivo. Ganhei 379 pontos de experiência. Ele vai mandar o Magikarp. Agora a gente acelera isso aqui. Porque Magikarp não é legal. Pelo menos batalhar com ele eu não acho muito legal. Agora tem você, né? Uma vez eu peguei um peixe assustador. Qual, cara? Será que tu vai mostrar? Se for Magikarp a gente passa voando. É o Godin! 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 Passaram um batom ali na boca do Godin. Caramba! Caramba, vamos... eu ia trocar de Pokémon, mas não. Vamos continuar com... Cricketune. Caramba, não tirou nada. Então vamos trocar de Pokémon, velho. Não vamos continuar com Cricketune aqui. Vai, Alfacinho. Alfacinho. Ai, caramba, mandou um poço de água. Mas não é muito eficaz. Tomou Mega Dreno bem no meio da cara. Devolve a minha energia, que tu não tirou quase nada, mas devolve. É super efetivo. Esporos de água. Eu mandei esporos de água para o fogo ficar mais fraco. Mas aqui não tem fogo, rapá. Aqui só tem Mega Dreno. Bam, bam, bananam, bam, bananam, bam.
e foi super efetivo e Goldin foi derrotado. Ganhei 200 pontos de experiência, eu e o Kriketune. E tem você, né? Sentar e pescar, isso é a vida! É, realmente. Tá? Ah, mas ele não batalha, né? Só ia falar isso pra gente. Aqui tem uma Pokébola que a gente vai pegar. Já pegamos. Legal. É o Salvaguarde, né? Isso aí guarda de todos os problemas de status. Vamos entrar aqui na centro Pokémon, curar a nossa equipe e pegar um Pokémon em especial aqui. Quero pegar ele, que eu capturei, e quero treinar ele. Eu só não tinha colocado na equipe ainda, porque eu ia usar o... Eu tava usando o Geodude por causa do HM quebrar rocha, né? Mas colocamos já no lugar do Geodude o nosso Buizel! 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 E o Buizel vai ser sim um membro da equipe oficial já. Ele vai ser o nosso Pokémon do tipo água. E galera, deixa eu mostrar aqui pra vocês uma coisa que vocês vão ter que votar. O Kriketune, ele é um Pokémon do tipo inseto. Ele não tem outro tipo, né? Então ele só é do tipo inseto. Ele não tem outro tipo. Então vocês terão que votar, fazer uma votação aí. Desde agora eu coloco aí para vocês votarem até amanhã, né? Até o próximo episódio de sexta-feira. Quando eu lançar o próximo episódio de sexta-feira, a votação estará encerrada. Aqui, ó, sobre... Na verdade, eu vou fazer o seguinte, eu vou gravar um pequeno vídeo falando sobre isso, sobre essa votação, e vocês vão votar. Kriketune ou o nosso Alfacinho, qual dos dois vocês querem? Então vocês vão ter que escolher entre os dois, qual dos dois vão ficar, Alfacinho ou Kriketune. Por que um dos dois? Porque o nosso Alfacinho também, ele aprende ataques do tipo inseto, e ele aprende outros ataques variados também, tipo veneno e tipo grama. O nosso Kriketune, ele aprende ataques do tipo inseto, que é o tipo dele. Ele aprende também ataques do tipo Dark. Legal, legalzinho também. E deixa eu falar pra vocês, a base de ataque do Kriketune é bem forte. Mas o resto, a defesa, o ataque especial, a defesa especial, a velocidade não é tão legal, cara. Só o ataque dele é muito forte. E o nosso Alfacinho já tem um ataque especial forte. Então o ataque do Alfacinho já é especial. E do Kriketune é o ataque. E a velocidade também do Alfacinho é muito boa. Então é isso. Entre os dois vocês vão escolher num vídeo separado que eu vou lançar. Essa vai ser a votação para abrir mais um espaço na nossa equipe. Para a gente fechar a nossa equipe com um próximo Pokémon. E um próximo Pokémon que a gente vai ter. Já temos o tipo voador, água, fogo e lutador, elétrico, e vocês vão escolher entre os dois, ou vai ficar inseto e planta, ou planta. E o próximo que eu queria colocar aqui na nossa equipe, galera, é do tipo aço. Se a gente achar algum Pokémon do tipo aço, será legal ter na nossa equipe também. Então é isso, vamos continuar aqui a nossa aventura agora. Agora é que é, né? Pra onde é que temos que ir? Primeiro, antes de começarmos, eu vou comprar algumas coisas, daqui a pouquinho eu volto. Beleza, galera? Voltamos. Então, tem uma loja de bicicleta aqui, cara. Deixa eu ver aqui se a gente já consegue uma bicicleta por aqui. Não sei. Vamos falar que sim. O dono da loja foi ao edifício da equipe Galactic e ainda não voltou. O que será que aconteceu? Tá. Então, eu acho que o edifício é esse aqui, ó. Esse aqui é o edifício da equipe Galactic. Só acho. Ou não, né? Acho que não é esse. E, mas seu sapeca. Oi, eu sou o porteiro deste edifício. Trabalho aqui dia e noite.
Ah, é. Já é. Não é esse o difícil, não? Ah, tá aqui o cara dos apelidos! Ah, mas ele avalia o apelido, é isso, é? Deixa eu ver... Nada mal. Mas se quiser, eu posso escolher apelido melhor. Ah, legal, galera! Tá aqui, eu achei o cara! Então, coloque aí no comentário quais são os apelidos que vocês querem que eu coloque na minha equipe. Escolha o apelido de cada um. Vocês vão escolher e eu vou colocar o apelido na nossa equipe, porque eu não sou bom com apelido, mas eu vou treinar. Conforme vocês foram colocando aí, eu vou treinando também apelidos para em próximas séries a gente colocar apelidos no nosso Pokémon. Então, quais são os Pokémons que vão ficar e não vão sair da nossa equipe? O Moferno, o Jinx, o Staraiva, Staraiva e o Buizel, Buizel. Então, esses Pokémons estão na nossa equipe não vão sair. Eu vou fazer a votação entre os dois aqui, o Alfacinho e o Kirketune. Então, vocês escolham o nome para um dos dois, né? Não sei qual dos dois vão vencer. Então, escolham o nome para eles aí. Beleza? Então é isso, galera. Conto com vocês aí. Agora vamos ver se a gente acha esse difícil aí, cara, que tá pegando, não sei onde é que fica não, não sei se é esse edifício que eu entrei, se é outro. Vamos pra cá, pra lá, mas é pra cima, eu acho que é pra lá pra cima, cara. Opa. Ah, então deve ser esse aqui, ó, que precisa do corte. Ai, Lucas, e aí, Lucas, que é, mano? Oi, Runildo! Você quer ver a estátua do Pokémon, certo? Vou te mostrar. Ai, tá bom, vamos lá. Tem escolha? Acho que não, né? Olha aí a estátua Pokémon. Mas o quê? Tem um cara aí, velho. É o Cirrus. Aquele que a gente encontrou lá naquele lago. Quem lembra? Lá no começo da nossa história. Então essa estátua Pokémon de Eterna. O tempo e o espaço dão forma ao nosso mundo. Em um espiral entrelaçado. Os guardiões do tempo e do espaço são venerados em Sinnoh. Os mitos de Sinnoh vou descobrir se são verdadeiros. Perdoe-me, com licença. Beleza, pode passar. E aí? Oh, oi, Rum. Quando eu cheguei, tive um momento de pura aspiração. Uma maneira fácil de me tornar um grande treinador, é isso. Tudo certo, escute com atenção. Não diga nenhum dos teus ataques. Evite todos os ataques do oponente. Assim você vencerá, com certeza. Se tornará invencível. Aprecie a estátua Pokémon e a gente se vê. Valeu, Lucas. Muito obrigado. Então, galera, a gente tem que vir aqui. Aqui que é o negócio da... Oh! Ei! Este seu aparelho é uma Pokédex? Uau! Me traz tantas memórias. Então você se chama... Ah, Runildo. Me lembrei do seu nome. O meu é Cynthia. Sou uma treinadora como você. Estive estudando mitologia Pokémon, só por curiosidade. Aqui na cidade de Eterna existe uma estátua do antigo Pokémon. Você já viu? Sim, já vi sim. Se trata de uma criatura mitológica extremamente poderosa. Quem sabe você não se encontra com esta criatura enquanto você viaja com a sua Pokédex. Ah, já sei. Tente usar isso, pode ser útil. Ah, tá, legal. Valeu, Cynthia. Esse aqui é o HM cortar. Lembre-se, você pode usar o HM corte durante sua viagem. Com ele, você poderá ir a lugares em que antes não podia. Será importante para você completar a sua Pokédex. Que a sorte te acompanhe, jovem.
Ah, mais uma coisa. Pode falar. Mande um abraço para o professor Horan. Beleza, então. Pode deixar, vou mandar um abraço para ele. Assim que eu completar minha viagem. Agora é o seguinte, galera. É o seguinte. Será que a gente precisa vencer o ginásio Pokémon para usar esse HM? Bora ver. Vamos lá, vamos lá. Vou ensinar aqui. Olha, o Cricketone aprende. Vamos ensinar para ele. Qualquer coisa depois a gente tira. Deixa eu ver. Grom. No lugar do Grom, que é um ataque ruim. E o nosso Kurt, ele tem 50 de power, né? Vai ser útil. Vamos aqui cortar. Ah, não pode cortar porque a gente ainda não venceu o ginásio, né, cara? E agora? O ginásio fica pra cá, pra baixo. E esse carinha aqui? Oi! Sou Gardenha! Sou o líder do ginásio desta cidade. Meu desafiante anterior foi um garoto muito apressado. Realmente é o Lucas, né? Ele é apressadinho mesmo. O nome dele era Lucas. Foi o que eu te disse. Ele me falou muito sobre você. Disse que havia outro desafiante a caminho e me deixou muito ansiosa. No meu ginásio, ninguém pode parar a líder. E sou eu. Antes de me enfrentar, você tem que vencer os outros treinadores. Estou te esperando. Não me decepcione. Então tá, né? Vamos lá. Provavelmente, galera, ela tem Pokémon do tipo... Não sei qual é o tipo de Pokémon dela. Eu acho que é do tipo planta. É exatamente, é do tipo planta. Então... Ah, o nosso Cricketune, cara. Realmente ele tem vantagem contra esses Pokémons. Então vamos lá. Te dou as boas-vindas. Sem enrolações, vamos logo lutar. Então pode vir. Bananana. Cricketune, vai! Acabe com esse... Parece uma beterraba. Acabe com a beterraba. Corte e fúria! Foi super efetivo, mas não tirou tanto, né? Ai, droga! Toma mais um corte e fúria! Isso! Super efetivo! O oponente desmaiou. Nananana. Ela vai mandar a Rosalia. E agora? Vamos mandar aqui o nosso Morferno. Morferno, eu escondo você. Certo, você consegue, cara. Não desista. Eu sei que ela é do tipo veneno, cara. Que os ataques dela são fortes, mas... Tô confiando em ti, cara. Super eficaz, não tirou muito também. Não fica envenenado. Não fica envenenado, isso. Tinha que comprar mais antídoto, né, cara? Só tenho dois lá. Ai, não fica envenenado, não. Ah, droga. Ai, que rosa linda ruim. Mais um Ember. Mais um Ember. Isso, nível 17. Morferno, subiu para o nível 17. Mas não aprendeu nenhum ataque. Ganhamos dinheiro. Este é o relógio de flores. Você deve andar sobre ele. Tá. Assim chegará o próximo treinador. Beleza. Ah, conforme a gente vai vencendo, né? O relógio vai... O relógio vai se movendo. Será que é eu que tenho que parar ele? Ah, não. Não, ele parou sozinho. Beleza. Agora vamos aqui... Ai. Vamos aqui curar o nosso Pokémon que tá... Dodói. Aí, Morferno. Legal. Legal, meu. Vamos lá. Vamos para o próximo treinador. Ou treinadora, né? Próxima treinadora. Meus Pokémons do tipo grama têm um ataque especial muito poderoso. Vai ter que se esforçar para me vencer. Então tá, né? Vamos ver. Quero só ver. Bam, bam, bam. Olha, ela tem também! Alfacinho! Vamos lá, um embate!
Ataque Fúria! Corte a Fúria! Caramba, não tirou quase nada. Ainda paralisou o nosso Cricketune. Droga! Facinho ruim. Ai, usou Absorve. Não vai tirar tanto, porque não é eficaz. Bestão! Não é muito efetivo. Mais um Corte a Fúria. Isso! Mais uma! Esporo de água! Isso aí não adianta, não tem Pokémon de fogo aqui, ó. Ah, ficou paralisado, droga! Absorve! Eu já falei que isso aqui não adianta contra o Kiketune! Você pagará pela sua insolência! Toma! Ego, errou! Não faça isso, Kiketune, não erre! Vamos! Ah, agora acertou, né? Vou mais um Absorve. Toma essa! Kiketune nível 20! Vai colocar mais um alfacinho. Vamos lá. Vamos vencer todos os alfacinhos dela. Toma! Cada vez que você vencer um treinador, o relógio de flores irá se mover. A fonte também para se eu perder. Assim você pode ir ao centro Pokémon durante o desafio. Ah, que legal, velho. Legal. Mais rápido, mais rápido. Beleza. Então eu vou... A fonte foi desativada. Não, ainda não vou lá no centro Pokémon. Ainda dá pra lutar com mais esta daqui. Vamos lá. As pessoas se distraem com o aroma dos meus Pokémons. Assim eu venço. Ai, mas assim não é legal você vencer porque as pessoas se distraíram. Rosalia! Será que a gente consegue vencer a Rosalia com o nosso Cricketune? Caramba, eu esqueci de curar ele. Pôs um Sting! Isso não vai funcionar contra o Cricketune. Só te digo isso. Ah, droga! Devia ter curado ele, né, velho? Ah, jogo ruim! Mas como assim, velho? De novo paralisado. Vamos lá. Pressar isso aqui. Olha só como ele tirou muito. Ai, ficou venenado também. Ah, não ficou não, porque ele já tá paralisado. O Cricketune subiu para o nível 20. Ó. Oh. Muito bem. Ah, então... Ai, que deixa eu ler. Não, não demora muito. Calado. Beleza, agora a gente consegue desafiar a líder de ginásio, né? Já que a gente consegue desafiar ela, a gente vai lá no centro Pokémon. A gente vai curar os nossos Pokémons. E depois a gente volta aqui para desafiar a líder de ginásio. Então é isso, galera. Daqui a pouquinho eu volto. Beleza, galera. Voltamos. Eu já curei meus Pokémons. E daqui eu já posso enfrentar a líder de ginásio, né? Deixa eu subir por aqui, eu acho que é por aqui que a gente enfrenta ela. Toma aqui! E aí, Gardenia? Vamos lá! Eu sou a líder de ginásio Gardenia. A melhor com Pokémon do tipo grama. Quando eu te vi pela primeira vez, eu sabia que você iria me desafiar. Meu palpite estava certo. Você tem uma áurea de vencedor. Então isso será divertido. Vamos ver... Quem é o melhor? Você ainda quer ver ainda? Ah, você vai perder! Você foi desafiado pela líder Gardenia. Ela tem tanto Ike! Ah, isso vai ser interessante! Vamos lá, corte e fúria! Beleza, super efetivo! Tanto Ike, reflexo! Agora vai ficar mais difícil me ganhar. Realmente, esse reflexo é complicado. Oh, até que tirou bastante, né? De ensolarado, agora eu posso dar o raio solar. A luz brilha forte. Toma, mais um corte fúria. Eu sei que ela vai querer usar a poção, com certeza. Ai, nosso Pokémon evitou o ataque. Claro, usou super poção, como sempre.
isso! Caramba! Eu acho que com esse Jay Solarado, eu acho que o poder do nosso Pokémon sobe, né, cara? Que ele deu uma que foi demais. Caramba, eu vou dizer uma coisa, eu acho que as chances do nosso Cricketune continuar na nossa equipe vão ser grandes depois dessa luta de ginásio. Eu acho que vocês vão votar nele. Olha esse Pokémon aí, ó. É Sherrin! Corte Fúria! Ah, Folha Gilete! Folha Mágica, né? Não é muito efetivo, Borrona. Toma essa! Que isso, velho? É, caramba, velho. É muito forte, cara. Cricketune foi para o nível 21. Tá bem forte. Bam, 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 bam. Vai mandar... Roserite? Caramba, será que é o que eu tô pensando? Aquela Pokémon fortíssima? Ah, cara, olha só ela mesma. E ela é muito forte, velho. Ela tem um ataque especial explosivo. Folha Mágica! Ah, isso não é efetivo, Roserite. Mas foi bem forte, hein? Toma essa, Corte Fúria! Incrível! Mita! Caramba! Mito, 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 mito! Nosso Cricketune venceu todo mundo, velho! Ele tá tentando aprender a focalizar energia. E vai ser bom ensinar ele esse golpe aqui. Focalizar energia, porque ele se torna bem forte. Depois que ele ataca, ele consegue derrotar só com um golpe. Incrível! Você é bom, né? Ganhamos 2.640. Ah, não sei se eu disse, mas você é mesmo forte. Se esforçou bastante em treinar seus pokémons, certo? Isso é uma prova de grande amor que você tem por seus pokémons. Eu recomendo, e o reconhecimento eu tenho a honrar e te entregar isso. Você recebeu a insígnia Floresta de Gardenia. Com a insígnia Floresta, seus pokémons podem usar o HM Court fora das batalhas. E agora que você já tem duas insígnias, todos os pokémons até o nível 30 irão te obedecer. Vou te dar outro prêmio. Você merece por ter me vencido. TM86. E o TM86 é um movimento Grasp. Grass Knots, não sei que movimento é esse. É um dos movimentos favoritos dela. O oponente for quanto mais pesado for o oponente for, mais dano este movimento vai causar. Ah, legal, muito legal. Então, beleza, galera, conseguimos vencer aqui a líder de ginásio. E no próximo episódio a gente vai explorar lá. Explorar não, a gente vai lá no edifício. A gente vai lá no edifício da equipe galáctica e ver o que aconteceu com o cara das bicicletas. Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse episódio de Pokémon Platino aqui no canal Roninho do Play. E a gente se vê na próxima, galera. Visite o canal dos nossos parceiros que está aí na descrição do vídeo. O Edu Hunter Play, o Garoshi, o Elbigod Play, o Neto VDK, o Celegador Play e o Nandinho Games. Visite lá o canal deles que eles também trazem conteúdo de muita qualidade para você. Então até a próxima, a partir daqui, galera. Muito obrigado, valeu família Play e fui!